Olha, meus amigos, estou aqui com uma das feirantes mais bonitas, pode-se dizer, aqui da Feira de Jucurutu. Estou aqui com Maria Luzia, é isso? É mesmo. Maria Luzia, quanto tempo você negocia aqui na feira? Desde os 7 anos de idade, faz 14 anos. Você deve ter 21. Isso. Gente, há 14 anos negociando aqui na feira. Você conheceu o seu esposo aqui na feira ou foi em algum outro canto diferente? Não, eu conheci ele na escola. Na escola. Aí quanto tempo você é casado com ele? Eu acho que vai fazer 4 anos já, mas de namoro ao todo 8 anos. Mas não conheceu você aqui na pedra, não? Não. Ele veio de acantada você aqui na pedra, não? Não. Uma feirante bonita dessa. Agora vou fazer uma pergunta a você. Você é uma mulher bonita, negocia aqui na feira. Já apareceu mais pessoas intencionadas aqui, além da verdura? Se aparecer, dá errado. Dá errado, rua de mantê-lo. Mas mesmo quando você era jovem, não aparecia não as paqueras aqui na feira? Não. Nunca dei corda a isso, não. Agora, Maria Luzia, no dia de hoje, você chega por aí em torno de quantos reais aqui numa feira como essa? Não dá nem pra mim saber não, que eu sou só o caixa, faço só repassar pro meu pai. Certo. Mas você acha que é por 1.000 reais numa feira dessa como um dia como hoje? Mais. Qual é o produto mais caro que você tem aqui na feira? Ameixa, 15 reais. O 15 reais isso aqui? O quilo? É da Argentina. É. Mas é boa mesmo? É. Muito bom. Agora quanto é? 15 reais o quilo. O quilo, mais um assim não paga não? Paga não. Tá bom, obrigado. Valeu. Olha, meus amigos, outra curiosidade aqui na Feira de Jucurutu. Quando começa a feira, a banana é desse tamanho, uma banana gigante. Estou aqui com a vendedora, gerente aqui da Ilma da Banana. Ô, minha, como é o seu nome? Valéria. Valéria, você é o nome aqui, você é a gerente aqui da feira. É. Mas por que esse mistério, quando começa a feira com a banana desse tamanho, aí nesse tamanho custa quanto a palma? 6 reais. Aí quando está em final de feira, aí a banana encolhe. Que mistério é esse? Porque assim, quando eu tava no início, as bananas são maiores, isso aqui são final de cacho. Certo, final de cacho. É. Aí aqui, no final de feira, essa daqui é vendida a 100 reais a palma. Isso. E essa aqui, a palma fica por quanto agora? 1 real. Então, gente, é incrível as bananas aqui da região de Jucurutu. No começo da feira, a banana é grande. Assim, final de feira, a banana encolhe. Só Jucurutu para explicar esse milagre, né, minha querida? É verdade. O segredo de Jucurutu descobri. Porque eles botam no freezer, a banana fica grande. A que fica ao ar livre, fica pequenininha, encolhe. Né, Valéria? É isso mesmo? É verdade. Descobri o segredo. É. Então pronto, gente. A gente volta já aqui da Feira de Jucurutu para o programa Pé Quente Show. Valeu! Olha, meus amigos, aqui na feira nós encontramos um exemplo de vida do cidadão jovem que começa a trabalhar. O meu caso, que comecei a trabalhar quando eu tinha 4, 5, 6 anos, já pegando o cabo da enxada, trabalhando arduamente. E aqui na feira nós encontramos um jovem que tem 13 anos, desde os 10 anos, que ele ajuda o pai dele aqui na feira. Ele é de Caicó e trabalha direto aqui, né, Alisson? É, sim. Carregando esse material para abastecer a banquinha de vocês lá. É, sim. Isso aqui pesa, né? Peso. E a mão do Alisson, pode mostrar que é cheia de cala aí, um menino trabalhador. Mas você estuda? Estudo, sim. Todo domingo você está aqui? Todo domingo. Ajudando seu pai. É. Quantos irmãos você tem? Só tenho uma irmã. Uma irmã. É. E você e seu pai e sua mãe é viva? É. É, sim. E você trabalha ajudando seu pai? É. Gente, não é fácil. Segura aqui, Alisson, que eu vou tentar fazer o que você faz aqui. Vamos lá, Francisco, que eu vou tentar aqui, ó. Ele pega esse carrinho aqui, gente, que pesa muito. E puxa no meio da feira, pra cima e pra baixo. Deve pesar no mínimo 100 quilos. E o Alisson, aqui no meio da feira. Ô, Alisson, isso aqui é pesado pra você, né, Alisson? Vem cá, Alisson. Mas pra quem não tá acostumado, é difícil, é uma luta dura, né? Não é fácil, não. Você há 3 anos carregando isso aqui dá um bocado de peso. Você leva isso aqui descendo na feira. Vamos lá, vamos aqui, que pé que a gente vai simular como se estivesse carregando isso aqui, gente. Ó, meus amigos, você pensa que é fácil? Não é fácil, não, viu, gente? É difícil, é uma luta árdua. Precisa de força. O negócio é brinquedo, não. Vem cá, Alisson. Vem cá, meu amigo Alisson. Esse garotinho aqui. Tá aí o Alisson, vai pegar a carrocinha dele, gente. Carregando aí as frutas aí, ó. É, parru do menino. E realmente trabalha. Pode ir, Alisson. Pode ir, Alisson. Obrigado a você, Alisson. Tá vendo, gente? É um exemplo de vida aí, ó. Quando quer ganhar vida, tá aí jovem. Carregando, ajudando o pai. Dando um exemplo. Enquanto as crianças, os pais... Não! Pode trabalhar, não. Pode. Porque o maior problema, gente, que eu acho neste país... É, as pessoas, as autoridades, com essa lei de criança não poder trabalhar. A criança tem que trabalhar, gente. Porque quando você pega uma criança que não dá liberdade, que ela fica em casa sem fazer nada, vai para ruas, né, roubar, fumar maconha, entra no mundo do crack, porque a lei tá errada. A criança tem que trabalhar, porque eu comecei a trabalhar desde os 8 anos de idade e hoje sou um cidadão de bem, porque eu dei exemplo, trabalhando. E o Alisson aí tá dando exemplo, porque realmente tem que trabalhar, aprender a lidar.
do dia, para poder valorizar o dinheiro, para poder aprender realmente a dar valor à vida. Porque quando você coloca o seu filho sem fazer nada, vagabundando, né, sem estudar, realmente está dando meu exemplo. E o Alisson aí deu um exemplo de cidadania. Vem comigo. Olha, meus amigos telespectadores, já tenho visto de tudo. Feira, que o cara vende rede, vende roupa, vende verdura, que vende plantas medicinais. Agora, cereais, eu nunca tinha visto uma banca de cereais em feiras livres. E o senhor é o primeiro. Sou o primeiro. E o único. E o único. Aqui de Jucurutu. Jucurutu. Há quanto tempo o senhor negocia aqui? Há 22 anos. Meu nome do senhor? Antônio Lopes da Silva. Antônio, o senhor tem uma banca aqui, é quase um supermercado inteiro. É, o que tem no supermercado aqui na banca tem também. Mas o preço dá para competir com os feirantes aí? Ainda é melhor o preço. Ainda é melhor que as mercearias? Porque de vez eu vender no meio da rua, tem que ter um preço melhor para poder... O cliente vir comprar o senhor? Com certeza, entendeu? O cara tá lá... Um negócio pagando funcionário que é todo, isso é o senhor e seu filho aqui na banca? É, eu e meus três filhos. Os três filhos ajudam o senhor? Ajuda eu. O senhor tem arroz, feijão, macarrão, rapadura? Feira do Antônio. Feira do Antônio, aqui na cidade de Jucurutu, na Feira Livre, que tem de tudo. É a primeira feira, a primeira banca no meio do povo, no meio da feira. Vendendo há 22 anos com o menor preço da barraca do Antônio. É, barraca do Antônio. Valeu, seu Antônio, obrigado, valeu. Senhor, boa feira. É Pé Quente ao Vivo, aqui da cidade de Jucurutu, da Feira Livre para o programa Pé Quente Show. Valeu, galera! Olha, meus amigos, nós estamos aqui na cidade de Jucurutu e aqui nós descobrimos uma curiosidade. O Neymar das Tesouras é o cabeleireiro aqui mais famoso da cidade de Jucurutu. Ele corta cabelo de homem, de mulher, de menino, faz aqui vários cortes diferentes, né? Ele é conhecido como o Neymar das Tesouras aqui de Jucurutu. Todo tipo de corte, você imaginar, né? Punk, rap, ele desenha aqui vários animais. Se você quiser fazer um animal na cabeça, um camaleão, o que você imaginar... Ele faz na cabeça do cidadão. Que é homem, mulher e menino que todo dia está frequentando seu salão. É. Você funciona todos os dias, Alexandre? Todo dia. Você é paulista ou é jucurutuense? Jucurutuense. Mas você passou um tempo em São Paulo? Não, passei não. Não? Você já trabalhou lá? Não. Qual foi o canto mais longe que você já foi fazer esse trabalho? Rio de Janeiro. Ah, no Rio de Janeiro você esteve lá fazendo esse tipo de trabalho? Não. Isso, não. Você trabalhava em que lá? Lá eu trabalhava na padaria. Ah, era padeiro. É padeiro. Aí como saiu de padeiro pra cabeleireiro? Não, mas desde moleque eu já cortava cabelo. Desde moleque. Merece os aplausos, Alexandre, aí, pessoal? A plateia, todos aplaudindo o Alexandre. O Neymar das Tesouras aqui de Jucurutu, mais uma curiosidade do Pé Quente Show. Valeu, gente!